Rapaziada, bom dia. Rapaziada, recebi visitas hoje aqui em casa. Vou estar mostrando para vocês aí as mercadorias. Ah, não, por Deus não. Agora posso falar que o cara desenrola. Caralho, escoleiro aqui é do amigo Alice, um luxo escoleiro. Cabeça de mola. Não, agora é resto de cabelo de mola. Cabelo de mola já foi, agora é resto de cabelo de mola. Não, tá só a sombra agora. Tá indo. Vou te falar, isso é porque é os amigos, né? Ah, mas se amigo for de jeito nenhum, não é amigo, não presta. Isso aqui é do Criatório Júbilos, do amigo Jonathan. Isso aqui é o Sonic, passarinho muito top aí do Cabeça de Mola também. Cabeça de mola. E aqui, família, tá o Tuco representando a família. Aqui tá o Magaive, nosso amigo saltador de bicudo. Aí tá o Agostinho. Qual o nome daquele trigo? Ventania. E ali tá o Ventania, nosso amigo Jonathan. Ainda tá vindo mais. Ali tá os dois de cutica ali testando. Tá o nosso tiozinho aí. E aí tá a rapaziada aí que veio fazer a visita. Do jeito, eu fazia assim, ó. Aqui eu tinha lá em casa mesmo, que era. Eu vou embora. Pera aí, Júnior. Pera aí, segura aí. É boa. Dá um negócio aí. Passou, foi um passarinho não, foi um CD.